Com a goleada por 4-1 sobre o Aço, o América RN pôde continuar agarrado a um fio de esperança de ficar com o título do segundo turno do Campeonato Potiguar. Mas o desempenho do time na partida desta sexta-feira não agradou a Pachequinho. Em sua análise da partida, o treinador comentou que com tantas chances perdidas, a equipe deu brechas para o Aço entrar no jogo e demorou para engrenar novamente. Um dos principais objetivos, em princípio, é trabalhar a cabeça do grupo. Era para ser um jogo muito mais fácil e tranquilo, principalmente porque, no primeiro tempo, fizemos 1-0 e tivemos outras oportunidades de ampliar o placar e ficarmos mais tranquilos para administrar o jogo. O grande problema que estou enfrentando aqui no América RN é o emocional dos nossos atletas, porque quando se perde tantas oportunidades, dá um branco, e é onde o adversário começa a explorar esse nervosismo, essa, digamos, falta de confiança e gera um desequilíbrio emocional muito grande na equipe. Precisamos trabalhar o emocional desses atletas para que eles joguem com mais tranquilidade, mais soltos para se desenvolver da melhor forma, comentou o treinador Pachequinho. Lamenta oportunidades perdidas pelo América RN na goleada. Sobre o Aço, foto, Diego Simonetti, blog do Major. O técnico reconhece que as dificuldades apresentadas pelos jogadores no decorrer da partida são decorrentes também da adaptação ao novo estilo de jogo proposto. Mudanças táticas ainda não são cumpridas à risca devido ao pouco tempo de trabalho, como o próprio Pachequinho faz questão de frisar. Sabemos que mudar um sistema que o América RN vinha jogando há quase um ano requer um período de adaptação. A grande dificuldade que estamos encontrando é relacionada principalmente ao novo sistema que tem que jogar. É natural que tentamos melhorar, mesmo assim, com a vitória, não estou satisfeito. Sei que a equipe precisa melhorar e os atletas estão se cobrando por isso, destacou. A matemática para o América RN é complicada. Para ficar com o título do segundo turno, o alvirrubro precisa vencer as duas partidas restantes e torcer para que o líder e arqui-rival ABC perca seus compromissos. Algo pouco provável, por isso o técnico Pachequinho prefere pensar apenas em melhorar o desempenho da equipe jogo a jogo. Estou pensando no próximo jogo, em melhorar a equipe, fazer com que os atletas entendam essa mudança. Vou ter mais uma semana de treinamentos. Outro aspecto é a alteração da equipe. A cada jogo não consigo ter a mesma equipe, o entrosamento, a sequência de jogos com a mesma equipe. Isso contribui não só para o crescimento tático-técnico, mas como para o conjunto e para a confiança, encerrou.